Vem jogar com o pai. Na última eu ia um Não. gás só, velho. Olha a patente já do bichão. Tá easy de upar, né, aí? Tá easy pra caralho, mano. Tem que jogar jogo rato pra pegar os bônus, mano. Tem uns bagulho assim, velho. Início da Eu peguei rodada. todos os bônus já, velho. Que merda. Maninho Ó. Rex. Ó a patente do bichão já. A cara, safado. Puta merda. Ó, aqui não desliza mesmo. Vai chorar pra dizer não, né? Olha os caras, maninho, você não der mais como se joga. Buddy, ó, mano, a Kata tá boa demais jogar com ela, velho. Delícia demais. Porra, Buddy. Show jogar, maninho. Ô, não liberei esse sniper até hoje, mano. Tá foda. Eu liberei agora. Pô, mano, as partidas que eu não gravo, eu faço eliminador, faço caralho a quatro. E quando eu vou gravar uma partida, não faço uma sequência, mano. Tá foda. Ah, se eu for all, eu vou perder não, cara. Se eu perder, se eu for all, eu vou invocar o bicho. Vem. Vem, caralho. Posso ficar nilba, pode matar só 10, mas não vou perder essa porra não, seus snipe do caralho. Dá só na cara, hein? Só na cara, bicho. Caralho, velho. Tá forte. Aí fica foda, não tem nem o que fazer. Puxar isso aqui nessa porra, hein? Caralho! Caralho! Caramba, cara, errou o tiro do sniper, já era, velho. Mano, que eu tô errando o cara parado, velho. Que porra é essa? Tô com down, velho. Tô com down, mano. Ela é lentona esse sniper, né? É. Cadê esses arrombados? Foda, mano. Eu dei jogar fora com muito sniper assim, velho. Cara, mas não tanca, velho. Não adianta. Tá desliciador ainda, né, mano? Vem, seus arrombados. Tudo pra liberar ela, fazer uma game preso. Uma pneia agora. Ô, joga de AK mesmo, velho. Se você pegar a manha da AK de novo, você arrebenta, velho. É bom pra dar single. AK é mó boa, velho. Ô, louco. Puta merda. Tô passando mal, ó. Tá, tá, tá. Tô nervoso, tô passando mal. Quem mandou você me dar moral? Voltar pra mim. Ai, ai, ai. Tava, Ah, tal. Você puxou fuzil agora, lixo? Ajuda eu matar essas palmeiras aí que tá foda, meu irmão. Vamos desflorestar. Florestar o Warface. Puta merda, agora eu tanquei. Caralho, tanquei mini hit do cara. Vou matar ele ainda, vai ficar puto, ó. Bora, porra. Pô, mano, aí entra mais um sniper, cara. Meu pai, mano. Tem que puxar eles, né, pra destrar esses caras aí. Meu Deus, velho, não para de ser sniper. Não, não quero RHS não. Para de pular, velho. Puta merda. Se eu tiver de roxo, eu vou bloquear sniper na próxima. Eu vou meter você mal cuzão, mano. Meu Deus, velho, só tem palmeira aí. Vai, puxa sniper de novo, filhão. Já tá foda jogar de fuzil nessa sala aqui. Olha que eu nem tô nilba não, mano. Tô até com uma mira bacana mesmo, mas tá difícil fazer sequência. Só que eu ia gravar essa aqui, mano.
Eu tenho acendida nenhum, tem outro do lado, velho. Sai, demônio. Pelo menos ganhar aqui tá aí, velho. Não é pros caras não dar HS, não faz ponto. Aleluia, fiz um. Aleluia, fiz um detona. Ah, errei o eliminador, mano. Caralho. Aí é foda, mano. Xana aqui, não, ele não tá entendendo, tá aí, cachorro belo. É lógico, né, Painess? Aproveitando o evento do aqui, né? O bagulho que o Labora me falou é verdade, vou trocar uma ideia com você daqui a pouco. Deixa eu dar um mijão, segura uma. Vai lá. Olha lá que o Labora tá me solando aqui, esse viado. Pô, mano, o único HS que eu vou errar vai ser no nego, esse viado. O nego fez eu errar HS, esse viado. Ficou pulando igual uma perereca. Carai. Último kill tem que ser eu. Porra, mano, o último matei 50, agora esse aqui matei só 39, só que eu gravei ele. Posso ser esse mesmo. Umas árvores dessa aí, né? Posso ser esse mesmo que eu tô precisando de vídeo. Pro canal. Tem que renderizar. Ó, 39, 38 HS, quer ver? Aí, ó, foi. Sempre eu erro um, mano. Tá foda.